Pessoal, vamos lá, mais um vídeo pro canal aí, mostrando aqui hoje suspensão do Fiat Idea, beleza? Vou falar de um tema aí que o pessoal gosta bastante, de descobrir um pouco dos barulhos do carro, né? Cara, o Fiat Idea, principalmente a parte ali que dá barulho esse barulho mais seco, né? Esse toque-toque, dá muito problema nessa peça aqui, ó. Caiu a lâmpada, mas eu acho que vai dar pra ver, ó. Essa haste mexendo ali, ó. Vamos ver se vai clarear. Olha lá, ó. Vamos ver se vai focar ali. Que é o setor de direção. Tá dando uma leve folguinha. Nesse caso aqui a gente vai até aproveitar, beleza? Mas quem tem um Fiat Idea aí e tá sofrendo com toque-toque, você sente que o barulho tá ali próximo ao pedal de freio, né? Naquele sentido do pedal de freio, acelerador aí dentro, você pode ter uma folga no setor de direção ou até mesmo uma articulação. Vamos ver se vai focar ali para mostrar, ó. A câmera não tá focando, mas essa articulação, ó, com essa folga que ela cria ali dentro, vou pegar uma outra para mostrar, ela fica nesse toque-toque da esfera batendo ali dentro. Beleza? Então, os principais pontos aí de barulho no Fiat Idea é setor de direção, que dá muita folga. Setor de direção vai incluir a articulação e os terminais, beleza? Pivô desse carro dá muito barulho. E aquele nheque-nheque que esse carro dá, principalmente na época de chuva. Passou em chuva, o carro começou a apresentar um ringido. Essa peça aqui, ó, bieleta, beleza? Que também dá aquele toque-toque quando você passa num determinado degrau no asfalto, uma irregularidade, beleza? Eu posso afirmar para vocês aí que uma das peças mais trocadas na oficina de todos os carros é essa bieleta. Causa muito problema, principalmente na linha Peugeot, Fiat, umas peças, assim, vamos dizer, um pouco mais vulneráveis, beleza? Vou mostrar para vocês também a folga que apresenta na haste do amortecedor desse carro. Esse carro geralmente ele troca amortecedor ali com cerca de 80 mil km, justamente por conta dessa folga. Um pouco escuro aqui hoje, mas dá para ver essa mancha que esse amortecedor tem aqui, né? Esse amortecedor, vamos trabalhar com a câmera assim que eu acho que vai ficar melhor. Esse amortecedor, não vou conseguir mostrar no vídeo, mas ele tem uma folga assim, ó. Beleza? Então, quer dizer, essa haste aqui, ela movimenta assim e faz o barulho. O famoso toque-toque também, beleza? Agora, nesse Fiat Idea, eu falo Fiat Idea, gente, não serve só para esse carro do modelo mais novo, não. Serve para o mais velho também. Para você que tem um barulho, quando você esterça a direção toda, eu viro para um lado para o outro e daí escuto um estalo forte, o seu problema pode estar aqui, ó. Em 90% dos casos está aqui. O que acontece? Esse aqui é o coxim superior do amortecedor. Esse coxim, ele vai trabalhar aqui na parte superior do amortecedor. Então, quer dizer, o coxim vai aqui e aqui embaixo vai a mola. Beleza? Esse coxim, pessoal, o que acontece muito é desse rolamento que tem no coxim, ele travar. Então, aqui acontece assim, ó. Toda vez que você vira, esse coxim fica fixo e a mola vai girar aqui embaixo. Então, virei para a direita, girou todo. Virei para a esquerda, girou todo. Quando esse coxim está travado, essa mola não gira. Justamente isso, a mola não gira, então faz aquele estalo. Tum, tum, beleza? Então, se você barulho aí, se você está com esse barulho aí no seu carro, você pode ter esse problema. Pode ser as dicas que eu estou dando aqui, eu estou falando da Idea, mas vai servir para outros carros também. Inclusive para Palio. Esse barulho de coxim dá muito na linha da Volkswagen, principalmente Polo, Fox, beleza? Acontece muito. Então, pessoal, fica a dica aí. Se você tem um barulho na suspensão do Fiat Idea, Fiat Palio, os principais pontos aí que causa muito transtorno, né? Incomoda demais, são esses pontos desse carro aí, beleza? Se inscreva no canal, deixe seu comentário, qualquer dúvida eu estou à disposição para estar respondendo, beleza? Valeu, pessoal, um abraço.